Atenção, foi dada a partida para o primeiro páreo, leve atraso para Killer e Campeão Atos. Os demais largaram na carreira. Vai assumindo a primeira colocação o Mestre América, número 1. Tirou dois corpos de vantagem para Chamarisco em segundo. A terceira posição é do Rincão da Ulha. Em quarto, bem aberto, vai o TNT Friend. Melhorando para quinto, por junto a Cerca Interno, Catequizado. Passam pela seta dos 900 finais, o ponteiro é o Mestre American, é atacado por fora pelo Chamarisco. Em terceiro vai o TNT Friend, a quarta posição é do Rincão da Ulha. Em quinto melhor é o Campeão Atos, sexta posição para Catequizado. Na sequência, Killer e Van Rouge iniciam o contorno da grande curva deste primeiro páreo. Vai forçando a primeira colocação o Chamarisco sobre o Mestre América. Em terceiro vai o TNT Friend, a quarta posição é do Rincão da Ulha. Terminam o contorno da grande curva, entram pela reta final. Estão a 400 metros do vencedor deste primeiro páreo e assumiu a dianteira o Chamarisco. Tirou dois corpos de vantagem para Mestre América em segundo, vai ser atacado pelo centro da pista, pelo Rincão da Ulha. Altura dos últimos 200 metros, apanhando de canhota, o Chamarisco tem a dianteira, vai ser duramente atacado pelo centro da pista, pelo Rincão da Ulha. Este passa de viagem para a ponta, a 100 metros do espelho. Rincão da Ulha tem meio corpo, um corpo de vantagem para Chamarisco em segundo, bem aberto em terceiro, vai brigar o Campeão Atos com o Mestre América e cruza o disco final. Na sequência, Killer, Van Rouge, Catequizado até o último, TNT Friend. Vitória para Rincão da Ulha, número 4, com Iago Toeb. Passando em primeiro, o favorito Rincão da Ulha, número 4. Acabou dominando os metros finais, o 612 é Chamarisco. Terceiro posto, número 1. De Mestre América. Em quarto, Campeão Atos número 8. Completando o placar em quinto, Killer.